A outra receita vai ser o senhor ancho que sai do contrafilé apimentado, hein? Mas vamos preparar aqui um molho que irá acompanhá-lo. Então a gente vai pegar aqui, ó, castanha do caju. Olha as castanhonas. Se você tiver a castanha aí só inteira, o churrasqueiro, como é muito prático, vem aqui, ó, e usa a chaira para quebrar a castanha. Que maravilha, que delícia isso, ó. Queijo gorgonzola, ó, queijo maravilhoso, delícia. Olha, queijo gorgonzola com castanha, hein? Manteiga, a manteiguinha também, e suco de limão. Tá aqui, a churrasqueira é louco, tá botando suco de limão ali na castanha. Mas se você vê o sabor, tá aí, ó. Molho crocante para acompanhar o contrafilé apimentado, ok? Tá aí o danado. Esse é o contrafilé, o começo do contrafilé. E o Prazer da Carne vai ensinar para você uma maneira de trabalhar esse danado aqui. Um espetáculo, olha só isso. Você sabe que aqui é meia peça do contrafilé. O contrafilé é uma peça inteira. Essa parte daqui agora é todinha gordura. Como hoje... é só, nós vamos utilizar um bife ancho, né? Aí o corte vai ser esse aqui. Você vai cortar esse contrafilé de 3 a 4 dedos, certo? Olha o espetáculo disso, coisa maravilhosa. Minha nossa, que show! Tira aqui os bifões. O tempero dele é muito fácil. Aquele trabalho, olha que delícia você pilotar isso aqui, olha o show. Você vai colocar pimenta do reino, porque é a pimenta, bife ancho apimentado, azeite para que possa agregar os sabores, o tempero, uma boa pitada de pimentinha calabresa, pimenta vermelha, olha que bonito. Bem picante. E o nosso maravilhoso, querido sal grosso. Ó, ó. Coisa mais linda. Olha o espetáculo disso. Nossa, que delícia. Imagina isso aqui na brasa. Tem dó. Respeite todo o processo do outro lado. Lugar do danado é... tá demorando muito. Braseiro nele. Vem comigo. Olha o espetáculo aqui. Agora aqui, ó. Braseiro forte. Tá bem? Então nós vamos acomodar esse na churrasco. Ó, ó o chiadão. Ó. Olha isso. Ó o show. Tá aí, ó. Braseiro forte. 6 a 8 minutos de um lado. E vira pra corrigir. E aquele trabalhão do churrasqueiro. Essa churrasqueada é um espetáculo. Já já ela vai ficar bom. Olha só, o nosso bife ancho aqui, gente. Olha isso, excesso de sal, bateu ali, ó. Oh, nossa, que cor mais linda. Ai, beleza, ó. Oh, espetáculo, nossa. Cheiro bom. Olha só o cheiro desse danado. Olha isso aqui, coisa linda. Olha, que show, com aquele molinho, ó, lembra daquele molinho com nozes aqui, castanhas, olha isso, crocante, bom, muito bom, por favor, faça. Sensacional. Vamos de novo?